Eu estava a quase meia milha da praia trabalhando com uma beldade que o Ministério da Marinha me havia designado. Terminávamos o trabalho sem termos encontrado ao menos um peixinho para o almoço. Mas eu já devia ter previsto que o que é bom dura pouco. Quando subimos, um visitante me esperava a bordo do barco. Mike Nelson, eu presumo. Sou Lewis Hale, tenho muito prazer. Senhorita Edwards. Oh. Alô? Onde estão os tubos de ar e o resto do seu equipamento? Quando estou nadando, eu tenho o costume de usar esta roupa. Quer dizer que nadou até aqui? Ah, sim, não é tão longe. Eu acho muito longe, especialmente para nadar sozinho. O que me leva direto ao ponto. Eu quero um sócio, você. Será bastante agradável. Ah, o meu serviço é muito agradável. Se os meus cálculos forem certos, haverá muito dinheiro nesse negócio. Oh, o que eu tenho já me basta. Estou bem satisfeito. Mas quando é que vai, afinal, ouvir a minha proposta? Ouvirei. Eu vou puxar a rede antes, hein? Conversaremos um caminho. Oh, não, eu vou nadando. Eu preciso de exercício. Veloei na praia. O que é que ele quer provar? Alô? Sou Lloyd Bridges. E convido-os para unirem-se a nós na outra aventura submarina cheia de ação na próxima semana.